Fala, meus amigos, bem-vindos a Nova Léo, mais um vídeo aqui de informações para vocês, como sempre, né, eu deixando vocês aí super bem informados em questão de comércio eletrônico, golpes pela internet, importação. E dessa vez, pessoal, a notícia não é muito boa, não. Vamos falar aqui sobre o ICMS da importação, que é uma taxa que tem, né, que é cobrada, né, um tributo, na verdade, junto aí com o tributo da Receita Federal, né? A Receita, ela cobra o valor dela lá, né? Quando o produto chega de fora, né? No caso da China ou de outro país, chega lá na alfândega, a Receita cobra e o estado que você mora também cobra aí um tributo, que no caso do estado é o ICMS. Então vamos falar aqui quais estados já cobram e o novo estado aí que vai começar a cobrar. Aliás, já começou agora a cobrar, tá? Em dezembro de 2021 já começou. Antes de mais nada, se você gostar desse tipo de vídeo, deixa o like que me incentiva a fazer mais vídeos de notícias para vocês, tá? E confere aí se você é inscrito no canal, pessoal. Tá vindo muito vídeo bacana agora em 2022 para vocês, beleza? É o seguinte, os estados que cobram ICMS, na verdade, pela lei lá, se você buscar, todo estado tem um valor de ICMS internacional, tá? Geralmente gira ali nos 18%, mas não são todos que cobram. Pelas minhas pesquisas, os que cobram são Minas Gerais e Rio Grande do Sul. Lembrando que esse valor, né, é cobrado quando você é taxado, né? Então, quando você é taxado, tem aquele papelzinho lá que você pega lá no site dos Correios para poder pagar, né? E lá tá escrito, né, ICMS estadual, e tem um valor lá. Junto com a taxa mesmo, né, da Receita Federal. Então, Minas e Rio Grande do Sul tem esse valor. Quem mora aí em Minas e no Rio Grande do Sul, me confirma aí quando vocês são taxados. Quando não é taxado, você não paga, né? Você recebe produto direto. Mas agora, quando você compra, por exemplo, celular, projetor, né, que tem boas chances de ser taxado, tablet, notebook, esses produtos maiores, mais pesados, mais caros, tem chance de ser taxado, aí você paga esse valor a mais. Inclusive, eu vi alguns casos de pessoas falando que no caso do Rio Grande do Sul, tem vezes que o ICMS é mais alto do que o imposto de importação. Loucura, né? Agora o novo estado aí entrou nessa onda, pessoal. A partir do dia 9 de dezembro começou a valer lá no Distrito Federal. Sim, você que mora aí no Plano Piloto, Águas Claras, Taguatinga, Ceilândia, Gama, Samambaia, Recanto das Emas, você mora do DF, a partir de 9 de dezembro de 2021, começou a valer aí o ICMS de importação de 18%, tá? Inclusive, se você mora aí e se você foi aí taxado por agora, me fale nos comentários se já apareceu esse novo valor lá para vocês. E é uma pena, tá? O pessoal do DF aí, né? Uma população muito grande que compra muito aí do AliExpress, da Shopee, da Banggood, da Wish, né? Desses sites da China. Infelizmente vai ser prejudicado quando for taxado. Nada é tão ruim que não possa piorar, né? Eles estão tentando, né? No caso, a Secretaria de Economia lá do DF está tentando um acordo com os Correios para que seja cobrado esse valor, tá? Mesmo quando não for taxado pela Receita. Então eles estão tentando fazer uma parceria com os Correios para conseguir esse valor em todos os produtos, tá? Olha onde é que está chegando isso. E qual que é o argumento aí dos nossos queridos políticos? Eles falam que o objetivo disso é para que não evada, né? Não saia aí do DF o dinheiro do contribuinte, né? Que não vá para as lojas chinesas, que a pessoa compre no próprio comércio local aí do DF. Mas aí você me pergunta, tá, onde é que eu vou comprar então um projetor top da Xiaomi lançamento, um som importado aí, um óculos que tem alto-falante? Onde que eu vou comprar isso? Compra na loja da sua rua, da sua cidade. Ah, não tem? Meu filho, infelizmente, ó, lascou, tá? Lascou porque agora com esse novo valor de imposto vai ficar mais caro ainda, que eles querem que justamente fazer igual o pessoal de Minas, né? Eles querem incentivar as pessoas a parar de comprar de fora. E eles, como eu falei, eles acham, né, que esse dinheiro, em vez de ir para fora, vai ficar dentro. Só que a pessoa não vai comprar porque ela quer esse tipo de produto, que são os lançamentos, são as super novidades que não tem nas lojas do comércio local. Não tem. Eu já vi muita gente fazendo isso, pessoal. Compra, por exemplo, o celular, que você sabe que vai ser taxado, compra para um parente seu em outro estado, que você sabe que não tem o ICMS, né? E aí você paga o valor do frete, né, para essa pessoa te enviar para sua casa, que aí o valor do frete vai ficar muito menor do que o valor que você ia pagar de ICMS, tá? Então, muita gente faz isso. Manda para um parente de outro estado e pede para o parente te mandar via correio, pro Sedex, enfim, e sai muito mais barato. Então, já vai deixando seu comentário aí, o que que você acha dessa nova lei aí lá do DF, e se a moda pega, hein? Se vai para os outros estados.
Rapaz, complicado, viu? Porque tira aí uma opção nossa, né? A gente tem que ter opção, a gente tem que comprar o que a gente quiser, né? Isso aí é uma forma de quase que nos proibir de comprar de fora. E como eu falei, lá tem uns grandes lançamentos, tem os produtos diferentes que a gente não acha aqui. Se a gente achasse aqui com o preço justo, é lógico que a gente ia comprar aqui, a gente não ia ficar esperando 20, 30 dias para o produto chegar. E lembrando que esse imposto de ICMS, ele é cobrado de produtos que vêm de outros países via avião, tá? Que é o caso, como eu falei, né, do Shopee, AliExpress, etc. Essas lojas não têm centro de distribuição no Brasil. Se tivesse centro de distribuição no Brasil, não pagaria esse imposto de importação. Mas, se essas lojas tivessem centros no Brasil, elas teriam que pagar o imposto normal, né? O imposto completo do produto para poder vender já do Brasil. Então, o valor seria o mesmo de você comprar no Americanas, numa loja nacional. Não teria essa vantagem, né, do valor menor. Ah, pessoal, sempre lembrando os meus grupos de promoções, tá? Tá bombando, tá tendo uma promoção nova agora no AliExpress, que eu tô postando os cupons de desconto lá, tá? Então, acesse meus grupos Telegram e WhatsApp. Os links estão na descrição, beleza? E olha só, para vocês terem uma ideia do valor que chega esses impostos, o Distrito Federal projeta arrecadar R$1 bilhão só com ICMS de compras feitas pela internet, né? No caso de local mesmo, né? Se você compra, sei lá, um estoque em São Paulo, no Rio, em outro lugar, o Estado recebe, né? O DF recebe um ICMS sobre esse frete. Então ele planeja receber R$1 bilhão em 2022, fora esse novo ICMS internacional. Então imagina quando somar esse internacional, a grana que vai para os cofres aí do DF, né, que infelizmente acaba caindo aí muito para desvios, né, para esses políticos aí que a gente já conhece, tá? Então é muita grana para esse pessoal aí. Deixa seu comentário e me fala o que você achou disso, tá? E lembre sempre de me seguir no Instagram, pessoal, @inovaleo. Lá eu posto todos os dias, lá eu posto as notícias sempre em primeira mão. No Instagram, @inovaleo. E confere aí se você é inscrito no canal. E não esquece de deixar o like e deixar seu comentário, beleza? Pessoal, valeu, obrigado e tchau!